Essa fofura que parece um urso de pelúcia, na verdade é o panda gigante Qiling, conhecido também como panda marrom, e nem preciso dizer porque ele é chamado assim. O panda marrom se distingue de outras subespécies de panda gigante devido ao seu pelo marrom, mais longo e espesso, que alguns indivíduos podem ter tons mais claros e em outros mais escuros. É a primeira subespécie de panda gigante a ser reconhecida. O panda marrom foi descoberto em 1959, mas só foi reconhecido como subespécie em 2005. Eles têm garras curvadas bem desenvolvidas que os ajudam a escalar árvores. Tem o crânio menor que o panda gigante. Medem cerca de 1,20 m. Os machos são maiores e mais pesados, podendo pesar de 70 a 120 quilos. São encontrados nas montanhas Qiling na China em altitudes de 1.300 a 3.000 metros de altura. Sendo animais bastante raros e que estão em risco de extinção, listados como vulneráveis pela IUCN. As montanhas Qiling estão localizadas no centro da China e abrigam uma grande variedade de plantas e animais. Os pandas marrons vivem em florestas de bambus, em a dieta quase exclusivamente de bambu, podendo passar 14 horas do dia se alimentando dessa planta. Usam seus poderosos músculos maxilares e dentes fortes para esmagar e moer os caules duros e as folhas dos bambus, mas também podem comer outros alimentos, como frutos e raízes, quando não há bambu disponível. Tem uma espessa camada de gordura e uma espessa camada de pelos para protegê-los do frio das altas montanhas. Eles são animais de hábitos solitários, se encontrando com um da mesma espécie no período de reprodução. Os machos marcam seu território com urinas e fezes para alertar outros machos que aquela área já tem dono. Acreditam que sua população na natureza não ultrapassa os 1.000 indivíduos, algo que põe em risco a vida dos pandas marrons, são o cobre, níquel, chumbo e zinco, que agora estão presentes nos bambus e nos solos das montanhas Qiling, isso devido à grande poluição que afeta a China. Estudos feitos indicam que os pandas marrons enfrentam tais ameaças antropogênicas tão diretamente devido às elevadas altitudes das cordilheiras Qiling, fazendo com que sejam afetadas pela poluição. A saúde bucal dos pandas marrons é afetada devido aos reagentes que causam desgastes nos dentes, algo tão importante para esses animais que passam horas mastigando. Os problemas mais comuns são atritos dentários e fraturas. As alterações climáticas também ameaçam esses fofos animais. As fêmeas normalmente dão à luz de 1 a 2 filhotes e raramente a 3. A gestação leva de 95 a 165 dias. Os filhotes nascem totalmente dependentes das mães, sendo muito pequenos. A expectativa de vida na natureza é de 20 anos. Há programas de proteção para ajudar a aumentar as populações desses animais. Reservas naturais foram criadas e reprodução acompanhadas por especialistas. Esse foi o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever, comentar
deixar o seu like para estar fortalecendo o canal. Nos encontramos na próxima. Então, forte abraço e nos vemos.